let's walk along. Nomini Patri, Filio Spiritui Sancti. Quaesumus omnipotens Deus, ut famuli tui, Alfonsum, Petrum et Sancem Regiae nostri, et Leonora Regina nostra, quia tua miseratione suscetit regni gubernacula, virtutem etiam omnium precipiat incrementa, quibus decenter ornatus, et vittoria monstra debitare, ad te qui via veritas et vita est graciosas, valiat prevenire. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, ordes oculos, ad nos salve. Nomini Patri, Filio, Spiritui Sancti. Quaesumus omnipotens Deus, ut famuli tui, Alfonsum, Petrum et Sancem Regiae nostri, et Leonora Regina nostra, quia tua miseratione suscetit regni gubernacula, virtutem etiam omnium precipiat incrementa, quibus decenter ornatus, et vittoria monstra debitare, ad te qui via veritas et vita est graciosas, valiat prevenire. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum. Trazemos uma missiva de Portugal para a sua eminência, o arcebispo de Toledo. Podemos? ¿Cómo ha sido el viaje? Muy bien, pero tenemos muchos bajas de nuestro ejército. ¿Muchas? Bajas. Pero estamos valorosamente. Después voy a visitar a la casa. Pasad al campamento de Alfonso y sed bienvenidos a este lugar. ¿Sí? Em nome de Deus, amém. Roga-me, Dom Afonso, pela graça de Deus, Rei de Portugal, que faça ocorrer milícias da terra de Miranda, a chamada do muito nobre e honrado arcebispo Toledo Dom Ximénez de Rada, de se irem sobre os moros, pois Deus sabe como nos pesa muito todos os nojos e infortúnios que passam e dos muitos portugueses que assim vão com esta hoste e com Dom Gomes Ramírez, maestro da Templo, façam todo o esforço para que, com a graça de Deus, possam vencer todos os inimigos e nos possam libertar de todo este mal. Eu, Soeiro Mendes, alcaide de Algozo, em terra de Miranda, mandei fazer esta carta e arroboro 4 dias andados de maio.
era de 1150. Tenemos una pequeña oferta para la reina. Como sabemos que não está presente, pediríamos uma pequena e simbólica oferta de Portugal, do Reino de Portugal. Para vosotros, otro presente. Viva Portugal! Viva! Viva Castilla! Viva! Viva la Nava de Tolosa! Viva!